Eu vou entrar para dentro da floresta amazônica, a maior floresta do mundo. Estou aqui rodeado por um rio, floresta dos dois lados. Eu vou fazer um dia de sobrevivência na floresta. Eu vou entrar aqui para dentro dela agora. Eu e meu fiel escudeiro aqui, a Pituxinha, meu cachorrinho. E a gente vai fazer um dia de sobrevivência. Então eu vou mostrar tudo isso aqui para vocês no vídeo de agora. Vem comigo. Galera, atraquei aqui. Vou pegar a minha mochila e as coisas. Eu vou entrar por aqui, ó. Esse aqui vai ser o caminho que eu vou fazer. Então eu vou entrar aí para dentro. Vou dar uma explorada aí para a floresta. Vamos ver o que a gente encontra por aí. Eu escolhi isso aqui devido a aqui ter um rio, ó. Isso aqui é o caminho de água. Então provavelmente aqui deve intercalar em um lago aí para cima. O rio tá aqui, que deve encher, na cheia ele enche isso aqui, que é transborda, que deve varar num lago. Eu quero explorar isso aqui até chegar nesse lago e lá eu vou fazer o meu acampamento. Vamos subir por onde? Olha como a floresta amazônica, ela é densa. Floresta amazônica, ela é densa, cheia de árvore uma na outra. Tomando cuidado, olhando para baixo. A floresta aqui é muito densa. Eu queria ir por aqui, ó. Mas o mato aqui tá muito alto. Eu quero ir em direção àquela árvore lá, ó. Então eu tava olhando que do outro lado ali, ó, fica melhor. Então eu vou descer por aqui para poder fazer esse trajeto daqui para lá. Quero ir para lá. Muita teia de aranha aqui. Teia de aranha demais. Vou ver se eu coloco o facão na frente e vou limpando essas teias de aranha. Consegui atravessar. Atravessar por aqui foi ótimo. Foi melhor que ter ido por ali, ó. Naquele mato alto. Caceta. Olha o tamanho dela. É uma sumaúma gigante. Tem orquídeas nela. Eu vou ter que atravessar esse caminho aqui agora. Tem que passar esse mato alto aqui, ó. Vou abrir caminho por aqui para continuar seguindo. A água ainda não chegou até aqui. Passamos ele. Aqui já tem água já. Aqui já virou uma poça d'água. Pode ter sucuri.
Fica perigoso aqui que pode ter sucuri, ainda mais agora no calor. Choveu muito ontem, teve uma tempestade. E agora tá um calor da porra. Pode ter sucuri por aí. Vou ter que dar uma volta, vou contornar. Vou contornar pela aqui, pela direita. E ver onde dá. Galera, o rio tá enchendo, galera. Que maravilha. Tô com sorte mesmo. A chuva de ontem. Que árvore bonita. Parei aqui para tomar um pouco de água. Tô com muita sede. Sei lá, devo estar andando já tem 1h30, 1h. Por aí já. Consegui chegar no lago. Aqui tá o lago, galera. Tô com fome. Tô com muita fome agora. Eu acho que vou fazer fogo pra poder comer. Tem nuvens de chuva agora no céu. Tomara que não chova. Aqui tá limpo, pra lá tá escuro. Então tomara que não chova. Tem uma florestinha aqui, eu vou fazer um fogo aí dentro dela. Aqui é perto do lago que eu vou precisar pegar água. Ó! Oxi, tô vendo outro cachorro ali, velho. Ó, tem um cachorro lá, ó. Esse daqui, eu achei ele também, no meio de uma floresta aí. Ou será que ele tá com alguém? Oi! São 2 cachorros. Que estranho. Galera, aqui é o local ideal para mim montar acampamento. Vou fazer fogo aqui, vou fazer comida aqui agora. O lago tá aqui atrás de mim, então se eu precisar de água é só ir ali no lago, eu vou pegar. Aqui tá cheio de... Deixa eu guardar minha mochila aqui. Aqui tá cheio de árvore morta, cheio de galho. Perfeito para eu pegar para poder fazer fogo, né? Então, ó, tem muita coisa caída aqui. A chuva que deu pra cá derrubou muita árvore, tem muita árvore aqui no chão. Então eu vou usar isso aqui para eu poder fazer fogo. Acho que vou fazer fogo aqui, ó. Aqui é um bom lugar para mim fazer fogo. E vamos lá. Isso aqui é perfeito, ó, para ser o nosso combustível para fazer fogo.
Esse tipo de palha aqui, ó. Nossa, esse aqui vai ser muito bom. A casca dessa árvore aqui, ó. Pra fazer fogo. A gente vai usar isso aqui para ser nosso combustível. Essa árvore que caiu aqui, ó. Essa planta. A palha dela, ó. Nossa senhora, isso aqui queima mais rápido que gasolina, isso aqui. Que achado isso aqui, galera. Que achado, ó. Caiu da árvore ali, ó. Olha lá de onde caiu, ó. Essa palha aqui, ó. Tem que desfiar bem ela, ó. Abrir bastante. Olha como essa palha pega bem, ó. Os gravetinhos pequenos. Enquanto faz o fogo, botando aqui um sal grosso na minha carne. Uma picanha, vou fazer uma picanha hoje. Uma picanha assada na brasa. Olha como ficou a picanha já de um lado na brasa. Acabei de virar aqui. Olha aí, galera. A picanha, ela já ficou boa. Já tá bem filezinha. Eu vou deixar ela aqui agora, ó. Perto do fogo. Enquanto eu finalizo o arroz. O arroz já ficou bom. Vou tirar aqui. Olha aí, galera. A picanha, o arroz. Nossa. Puta merda, que saboroso. Esse aqui tá muito bom. Nossa senhora. Que saboroso tá essa carne. Não sei se é por causa de todo o trabalho. Andar, explorar, fazer o fogo. O sabor fica diferente. Fica muito mais gostoso. Ela tá desfiando. Tá desfiando a boca. Ó. Agora sim dá pra descansar legal agora. Eu vou apagar o fogo e limpar essa bagunça. Galera, obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Eu vou retornar agora pro barco, já guardei todas as coisas dentro da minha mochila. Eu vou trazer mais vídeos como esse de sobrevivência, mostrando a Amazônia, tentando pegar tudo o máximo para trazer um vídeo por semana aqui para vocês. Então não se esqueça de se inscrever no canal e eu vejo você na próxima semana. Forte abraço.